could do it, you know. Take off, live in the woods. They'd catch us. Well, maybe not. We wouldn't make it 5 miles. Welcome, welcome. The time has come to select one courageous young man and woman for the honor of representing District 12 in the 74th annual Hunger Games. It's your first year, Prim. Your name's only been in there once. They're not gonna pick you. Primrose Everdeen. Prim! I volunteer! I volunteer as tribute. Our tributes, Peter Mallark and Katniss Everdeen. They just want a good show. That's all they want. There's 24 of us, Gail. Only one comes out. You're here to make me look pretty. I'm here to help you make an impression. And so it was decreed that each year, the 12 districts of Pan Am shall offer up in tribute one young man and woman between the ages of 12 and 18 to be trained in the art of survival and to be prepared to fight to the death. This is the time to show them everything. Make sure they remember you. I just keep wishing that I could think of a way to show them that they don't own me. If I'm gonna die, I wanna still be me. I just can't afford to think like that. Foi lançado também como audiolivro e livro digital. Teve a primeira edição de mais de 50 mil exemplares nos Estados Unidos, mais tarde aumentada para 200 mil. Desde seu lançamento, foi traduzido para mais de 26 idiomas diferentes e teve seus direitos comprados por mais de 38 países. Foi recebido geralmente com críticas positivas por críticos especializados, apesar de alguns terem notado certa similaridade com os livros de Cannes, Battle Royale. O segundo livro da série, chamado Em Chamas, foi lançado 1º de setembro de 2009, seguido por A Esperança, aqui no Brasil, 24 de agosto de 2010. A saga completa já vendeu mais de 85 milhões de cópias em todo o mundo e faz parte dos livros mais vendidos da história. Capital é rodeada por 12 distritos mais pobres, definidos por uma sequência numérica de 1 a 12. Algum tempo antes do início dos eventos do livro, havia um 13º distrito, porém, ele foi destruído pela capital nos chamados Dias Escuros, por terem liderado a chamada rebelião. A história é contada a partir do ponto de vista de Katniss Everdeen, uma garota que mora no Distrito 12 com a sua mãe e a sua irmã. Katniss perdeu o pai numa explosão na mina de carvão, quando tinha apenas 11 anos, e agora, mais velha, sustenta a família caçando ilegalmente na floresta com seu melhor amigo Gale. No dia da colheita, sua irmã mais nova, Primrose, é escolhida para participar dos Jogos Vorazes, mas ela se oferece para ir em seu lugar.
O outro tributo do Distrito 12 é Peter Mellark, o filho do padeiro, que tem a mesma idade de Katniss e estuda na mesma escola que ela. Apesar de não ter muito contato com Peter, a garota sente que lhe deve algo por ele ter lhe oferecido pão quando sua família estava morrendo de fome pouco tempo depois da morte de seu pai. Após serem selecionados, Katniss e Peter são levados para a capital, onde conhecem seu mentor Haymitch Abernathy, que já foi ex-campeão dos Jogos Vorazes, e Cina, seu estilista, que os ajuda a ficarem mais bonitos para que consigam mais patrocinadores, que são pessoas que mandam suprimentos para ajudar os jogadores nos Jogos Vorazes. Durante esse tempo na capital, Katniss e Peter participam de uma entrevista e Peter revela que seu grande amor é Katniss para todo o público. E então Katniss acha meio estranho, pensa que Peter está fazendo tudo aquilo somente para ganhar patrocinadores, mas acaba revelando também que realmente gosta dele e que faria de tudo para não perdê-lo. Supostamente, por causa da imagem de amantes cruzados que o público tem de Katniss e Peter, uma nova regra é anunciada durante os jogos. Se os dois tributos do mesmo distrito são os últimos a sobreviver, os dois serão considerados vencedores. Depois de ouvir isso, Katniss sai à procura de Peter, de quem ela tinha se afastado por acreditar que ele estava aliado a outros tributos. Quando finalmente o encontra, descobre que ele está gravemente ferido na perna. Ela encontra um abrigo para os dois em uma caverna e cuida dele, enquanto age como uma garota apaixonada para manter a audiência interessada nos dois. Quando Katniss e Peter são os dois últimos tributos, os idealizadores dos jogos, mudam as regras e, em uma clara tentativa de conduzir os jogos a um final dramático, dizem que apenas uma pessoa poderá vencer a competição. Ao invés de competir para quem vai sair vitorioso, ambos concordam em cometer suicídio simultaneamente comendo amoras envenenadas, pois não queriam conviver com o fato de terem matado um ao outro e tinham esperança de que a capital iria preferir dois vencedores ao invés de nenhum. A estratégia funciona. Katniss e Peter sobrevivem e são declarados vencedores da 74ª edição dos Jogos Vorazes. Embora tenha sobrevivido aos desafios na arena e seja tratada como heroína pela população, Haymitch avisa para Katniss que ela se tornou o alvo político por ter desafiado os autoritários líderes de sua sociedade publicamente. Já que foi a sua ideia sua, de comer as amoras envenenadas na arena, e o que causou a morte do idealizador do jogo por conta da maldade da presidente Snow. Peter fica decepcionado ao descobrir que, para Katniss, seu relacionamento tinha sido uma manobra para conquistar a simpatia do público e ela, surpresa por ele ter sido verdadeiro, fica em dúvida quanto aos seus sentimentos. Segundo Suzanne Collins, a ideia para os Jogos Vorazes surgiu enquanto ela passava canais na televisão. Em um, autor observou pessoas competindo em reality show e em outro viu cenas da guerra no Iraque. As duas coisas começaram a se confundir de um modo muito inquietante. E a ideia para o livro, que depois virou filme, surgiu então a partir daí, então foi formada. O mito grego de Teseu serviu de base para histórias e os gladiadores romanos completaram o quadro. A sensação de perda que Suzanne teve quando seu pai foi para a guerra militar no Vietnã também contribuiu para o desenvolvimento do livro, no qual a protagonista fala que perdeu o pai aos 11 anos de idade por um terrível acidente nas minas, 5 anos atrás, antes do início da história.